Sua atenção, por favor. Apresentaremos agora as informações de segurança para este avião. Observem atentamente os letreiros e avisos luminosos, assim como as instruções dadas pela tripulação. Equipamentos eletrônicos podem ser utilizados apenas em modo avião. Equipamentos que não possuam essa função devem ser desligados. Caso algum pertence fique preso entre os assentos, antes de tirá-lo ou mover o assento, nos avise que iremos ajudá-lo. Atendam ao sinal luminoso de atar cintos, afivelando seu cinto de segurança. Para isso, unam as pontas e ajuste ao corpo. Para abri-lo, puxem a parte superior. Recomendamos manter o cinto de segurança afivelado e visível durante todo o voo, mesmo que o sinal de atar cintos esteja desligado. É proibido fumar a bordo, inclusive cigarros eletrônicos. Caso haja despressurização da cabine e você estiver usando qualquer cobertura facial, retire antes de utilizar a máscara de oxigênio da aeronave. Obrigado. Tripulação, estamos próximos à decolagem.